Prețul. Ăla e un studiu. Să te vezi pe tu el gând ce e, ce conșam, partile ce la ai. Să te vezi pe tu el gând ce te însemnă ai. Pe tu el gând ce te un video complicat, pe partile ce la ai. Nunca am făzit video do tip. Nunca am făzit nada do tip. Amor, încă gostă de expoi în vire nem nada. Mas, cu se quinta pire, nu se... Eu juro, eu gosto nesse momento, complicado. Tá bom que você tá hoje, se eu puder partilha. Muito agradecer a você. Isso é uma situação complicada. Que já dura. Já dura mais de 3 anos. Saúde de minha mãe. Porque tem ninguém que tá por aí tomando conta dele. 3 anos atrás minha mãe sofreu AVC, fica na cama. E hoje, isso é mais complicado. 5 meses internado no hospital. Não tem ninguém para tomar conta dele. O único alguém que toma conta dele é mim, meus primos. Mas infelizmente, bem praia, 11 semanas, como foi os trabalhos. Acho que até deixam um canto que ainda tenta regressa para lá, fica com ele. Minha teste, não faz teste positivo, teste errado. Mas faz PCR de novo. Dá positivo, ok, tranquilo. Não ficou uma semana na casa, fica todos os dias na casa de quarentena, para poder ir volta para ele. Meio que é segredo. Minha mãe, 2 dias atrás, sofre uma parada cardíaca, só no oxigênio. Nunca sabia que hora, se alguma coisa pode acontecer ou não. Já não tem mais de 10 dias com o Covid. Mas fazer teste. Mas fazer teste rápido. Para morrer, doutor, falando. Para chegar na minha mãe o mais rápido possível. Para morrer, que é sabredo. Teste rápido. Tudo é negativo. Antes até mesmo de ir para casa, para onde a minha mãe antes. Alguma coisa acontece. Teste rápido, tudo é negativo. A hora que ainda vai para uma viagem, está barrando no aeroporto. Manca está por viagem. Para morrer, nunca termina a quarentena. Está termina domingo. Ok, até aí tudo bem. Não quer por viagem, não quer por viagem, essa é direto. Entende? Esta falando como se me quebra a regra. Como uma falsifica teste. Como se me falsifica teste e me fazer algum curso. Mas nós falamos. Onde é que me tem condições de falsifica teste? Fazem a teste no laboratório lá. Nunca sabe se algum de nós costuma fazer teste lá. Não sabe. Mas teste lá, dá positivo. PCR não dá positivo. Teste lá deu negativo de novo. Com 10 dias que me fazia. 10 dias depois, minha teste deu negativo. As que eu deixei em viagem para hoje, minha mãe, na situação que está. Tudo alguém que conhece sabe, mãe, amigo e irmã de 3 anos. Minha mãe está na cama. Minha mãe está sem condições. E está direto. Doutor Saflão, para me chegar nele o mais rápido possível. É o único filho que ele tem. As que eu deixei em viagem para hoje, minha mãe. Este tem alguém fantado. E pior, boca tem direito de saber onde é que o pobre fica ou não. De acordo com o B.O., boca tem que. Boca, minha assintomático. Minha assintomático. Nunca se passa nada para outro alguém. Minha teste é negativo na casa, então está me só. Ainda pedi para a mãe ficar na casa, para me falar com minha mãe. Enquanto um pobre. Esta te chamando, esta trazendo para ele está enganando. Não, eu tenho falado. Fala, sou com o doutor. Depois estava para casa. Não está bem ali? Doutor Castan. Castan, doutor. Então fica ali, se quer chamar para casa. E ali, está outra pessoa infectada. Ali. Assim para me pôr infecto. Para não acabar a casa, mas para não correr minha mãe com vida. Que Deus te ajude, mas nada que te acontece. Para amor, se acontece. Não está processo tudo puta que pare, que está por ali. Você é merda, não está bem ter fim. Nunca tem medo da minha vida para minha mãe. Para amor. Durante tudo que é 3 anos ali, só me com minha família que sempre tudo merda que não passa. Passa um monte de merda, eu. A mim nunca expõe nada de meu no Facebook. Mas é um front, nunca tem ninguém.
Não será para isso ninguém. Me sonha a família, não é complicado. Me sou, não quero pôr para fogo de minha mãe. Não quero saber até que dia mais que minha mãe está esperando. E ainda mais, nunca te pôr sair ali, nunca te pôr para a rua, nunca te pôr para ficar na casa, se me engatar em área, em teste é negativo, vou cair obrigatório, vou ficar ali, está falando coisa, vou falar, esta para o aeroporto barrado, como se tivesse bomba, como se fosse uma coisa estranha. Covid que tem, esta vai com brothers, tudo mascarado, com polícia, está separado do resto de outros pessoal, como se tivesse bomba na boca, como se deixa de ser humano, quase. Quase foi merda. Nunca pedi nada, nem pedi só ficar na casa para não poder falar com minha mãe, para não poder dormir, nunca só dormir de noite. Tem mais semanas que nunca estou dormindo de noite. Ainda tinha amanhã primo, tudo hora com medo, tinha amanhã no telefone para falar, minha mãe, casta mais. E depois, a última chance que entendi bem, é que eu deixei bem, não tem que tornar bem fácil, PCR. Mas põe naquele lugar onde que estou tá ligando, com o Covid. E a hora que para que tinha texto, não deu positivo. Bom, quem está saindo quando está na boca já? Sim, é texto, está positivo de novo. Sinto na pai, de novo. Bom, quem está na boca já? Quando está na pai, mais 14 dias, menos sabe se tem mais um dia, mais uma hora. Mas para alguém está na pai, um dia. Quase você está sofrendo, não. Para alguém está na pai, um dia. O pior é que só minha mãe, minha família. Minha pai nunca esteve ali, nunca está reclama por isso. Por isso que minha mãe, quem está fazendo tudo para ele. Então, minha vida para ele. Ele está falando, oh, vou estar vendo sua conversa com o doutor, vou estar ficando lá na casa, domingo vou estar saindo, tem que sair de quarentena, vou estar bem. Não, a hora que minha mãe fica ali, não está ficando junto com outro alguém que tem Covid, não está por sair de ali. Não tem que tornar mesmo fazer teste. Se teste dá positivo, não está por ir para mais. Não está por ir para mais. E se encontra minha mãe? Nem está na área, não, mundo sem minha mãe. Se encontra minha mãe? Nunca me estrei fica vivo, mas... Me tornei a vida... Desde que me fazia 18 anos, desde que... Foi só trabalho para ganhar minhas condições melhor. Foi só dar uma vida melhor, e depois que fica doente, eu só tento fazer a vida melhor um pouco. Panhos que está ali... Nunca eu sou de alma assim. Nunca me dá... Geralmente nunca te expõe meus problemas. Nunca li onde anda a fazer live, então foi aquilo. Mal-te com um ponto que eu te desespero. Se alguém pode ajudar, faz para o meu negócio. Com o espelho tem que ficar assim. Faz para mim. Não quero ver sair, mas junto com ele. Não tinha que estar junto com ele. E se acontece qualquer coisa com ele, está sempre sem ter coragem de voltar para casa, mas. Que rosto que entendia se me gastava, olha. Se as carinhas não estavam, olha. Então espera, mano. A situação está melhor. E isso tudo está mudo. Isso tudo está mudo.